Ó, pessoal, a gente tem esses gatinhos aqui. Aquele ali é intruso, apareceu, foi abandonado. Agora ele meio que ficou nosso também. Tá, esses são os três. Tem 5 no total. 3 estão aí. Aqui tem a tampinha, dormindo. Beleza. Essa aí é a quarta, né? Esse é o nome dela, tampa. Tem a piquituca. Aí fecha 5. Aí do nada assim. Aí do nada assim apareceu. Do nada assim apareceu esse miminho aí, ó. Tá, e aí apareceu esse miminho do nada ali, formando 6, que deve ter sido abandonado. Não é do vizinho? Mas acho que é sim. Acho que é do vizinho. Dá pra já pela fome. Ai, não.